Ô Rodrigo, como que tá, ó? Outra. Tá moendo, hein, miserável. Agora até pegou no chicotinho lá dentro. Só esticando, Osmar? Foi fácil que não tá batendo na parte da tarde ali, o Rodrigo. Mais uma vez o Rodrigo. Vai. Outra pra conta. Bora, minha boca. Cara, não adianta querer ficar, mano. Osmar, só não estica. Tá no balaio, Osmar? Tá no balaio, essa comida tem, ó. Ó, o Rodrigo. Falou que é 22 com essa daí agora, hein? Cardume perto do homem. Mais uma pra conta. Valeu, Rodrigo. Bidu! Uma bebida! Bidu, bebida! Ô, Bidu! Escuta aqui, ó. Bidu, bebida! Rodrigo não tá perdoando. Olha lá, homem tirando já, viu? Ô, Fábio, vou entrar pra volta já. Ó, ajuda a gente. Ó, tô na fila da dor. Rodrigo novamente. Pois eu falei que a parte da tarde começou a bater as tilápia, ele fala que é brincadeira. É a mesma moça do. Ah, então não tá não. Pega a madeira. Tá falando de sua massa, mas ele pegou da sua massa. É. Se aproximando. Não, mas aquela não se jogou fora. Hein? Mais uma pra conta do Rodrigo. Rodrigo de novo. Lá na mureta lá atrás. Lá. Até a espinha levantou. Mas tudo foi mesmo. Claro que tudo levantou. Outra. Valeu, Rodrigo. Bom, Rodrigo, na parte da tarde, guinchando mais uma tilápia. Tá no soia. Rodrigo, na atividade. Mais uma bocuda. Lá tá batendo na parte da manhã e agora na parte da tarde. Valeu, Rodrigo. Rodrigo na atividade com mais uma tonton. E essa tá no balaio. Eita, e seus mar, hein? Estica essa linha, canta frição, ó. Ai, coisa linda. Aqui é sucesso, é só chegar aqui e tem uma no balaio. Coisa linda, hein? Ver o profissional trabalhando. Amador aqui é só o cinegrafista. Aí, seu Osmar, parabéns, hein? Rodrigo pegando uma tilápia. Tá no balaio. Desde cedo o homem tá pegando, hein? Ah, dona Sueli. O senhor tá dando um apoio aí. Olha só, hein? Hoje é o dia da dona Sueli, ó. 5 minutos já, a segunda. Ah, que bom. Não, mas tá ventando, tá bom. Elas estão vindo com o vento. Muito bonito, hein? Parabéns, dona Sueli. Obrigado. Eita,
seu Osmar tirando mais uma aqui. E do lado, vamos ver se é mais uma bocuda que vai sair aqui. Ah, olha o brilho dela, hein? Coisa linda. Mais uma. Olha o Osmar com uma tonton aqui. Só não estica. E essa tá no balaio, Osmar? Tá no balaio. Olha o tamanhão da tilápia. Valeu, Osmar. Vou acabar o portão da Regina ali, o negão. Dona Sueli, mais um pra conta. E o marido que não ajuda pra ele ver. É isso aí. Pescaria, José Luiz aqui na Mangueirinha. Vamos dar uma olhadinha ali de perto, salvou o fritinho. Nove tilápia. Quase que não deu tempo, hein? Nas duas? É, nas duas, filho. Aí sim, hein? O outro já tá rebocado aqui pra fora, hein? Não tá longe não, viu? Tá aqui, ó. Ixi, lindo. Aí, Lucas. É, e hoje vai moer essa noite, hein? Trazer, o vento ajuda a trazer, hein? O tamanho, hein? Pode ser, pô. Aí galera, aqui ó, pesqueiro Sakai numa soltura de tilápia. Hoje sexta-feira, 14 de outubro, amanhã, dia dos professores, galera, professor, professora, meus parabéns, uma profissão lindíssima, gente, uma profissão das mais importantes que tem, meus parabéns. Aí ó, soltando tilápia no pesqueiro Sakai. Aí galera, continuando o vídeo, nós estamos aqui com o Guilherme, o Fábio lá no fundo, fazendo a marcação aí dos pesos, o menino aqui, ó, o Rafael aqui também, em cima do caminhão, da caminhonete aliás, veio só tilápia para o pesqueiro Sakai, uma carga selecionada, só para o pesqueiro Sakai, aqui ó, 300 quilos de tilápia para o pessoal se divertir esse final de semana, hein? Manda pra ida. Aí galera, mostrei para vocês como é que tá o samburá do seu Sebastião. E aqui ó, novamente com a vara envergada aqui. Olha o céu lindo que tá. Olha só a imagem linda. Seu Sebastião trazendo a tilápia para junto no barranco. Seu Sebastião, tá no balaio? Tá no balaio. Tá no balaio. Ai, que beleza, hein? Opa! O problema era eu aqui. A Laura trazendo uma embora.
na sombra, na hora do café. Bom dia, galera, nós estamos aqui com o seu Sebastião. Seu Sebastião, oi. Fala pra galera como é que foi a pescaria do senhor da noturna primeiro. Noturna bateu um pacu. Pacu? É. Só quantos... dois vai bater, ele perdi dois. É, pegou dois e perdeu dois. Agora clareou o dia, já deu uns 12 quilos, deu. Nossa! Depois que clareou o dia? É. Uns 12 quilos? É. Olha, que beleza. E o lado dele não bate. Parabéns, seu Sebastião. Não. Nem tempo de tomar café ele não tem. Não tem, tomar. Epa! Vem com vento. Bom que o vento ajuda a trazer pro barranco, hein? Tá no balaio. Enquanto isso, o seu Vitorino tirando mais uma aqui. Uma bela tilapona. Aê, seu Vitorino. Mais outra pra conta. Mais um do Wesley aqui. O Wesley não dá descanso pra produção. A produção não consegue editar os vídeos aqui. Mais um pra conta. É aí, Wesley. Profissional, né? E pra quem de novo, faz o gesto aí. Aí isso, costuma com ele aí, ó. Aí é o Wesley. Mais uma vindo pra conta. Tilapona. Coisa linda, Wesley. Parabéns, irmão. Bom dia, rapaziada. Olha, ó, a cara do vô. E aí, vô, já rasgou a senha com estilo, já? É, ó, vamos dar uma olhada aqui, né? Ele já pegou aqui. Fala que é do Icarazinho ainda. Uma patinga e um tamba. Produção do vô Salvana Frito. Valeu, vô. Estou aqui no Jambolão. Isabel com uma nativinha aqui, tentando tirar ela do enrosco. É um cará. Tá no balaio.